paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência. A você que acompanha a nossa programação pela TV ou pela internet, que Deus te abençoe. Que as bênçãos do Senhor Jesus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. E no programa hoje nós teremos a participação especial do professor Saulo Soares, né? Você sabe, se você é um telespectador assíduo do nosso programa, você sabe que nós estamos aí numa série de entrevistas, estudando sobre Israel e a igreja ontem, hoje e amanhã, é? Né? Então você já sabe, o professor Saulo Soares já esteve conosco em diversos programas, e você sabe, ele é teólogo, ele é escritor, professor da nossa escola teológica né, da Esteadeb e também o professor Salo é autor de três obras, três livros que foram editados pela Bereia, que é a Grande Tribulação, o Palco do Anticristo, é Jesus de Nazaré o Messias e também o mais novo lançamento Israel e a Igreja ontem e hoje e amanhã o professor Salo Soares já estuda escatologia há mais de quatro décadas é o meu professor de escatologia e é sempre um prazer recebê-lo, que enriquece o nosso programa e essa, essa entrevista tem sido de bênção para todos nós. Professor Saulo Soares, seja muito bem-vindo. É um prazer recebê-lo aqui mais uma vez. Mais uma vez eu digo, professor Joanildo, muito obrigado, a paz do Senhor, e agradeço por estar nesse programa de uma audiência tão extraordinária. Nós é que agradecemos né, e a sua presença enriquece o nosso programa. Muito bem, se você já teve a oportunidade de adquirir esta obra, você pode ter a oportunidade de é, estudar este livro, né, acompanhar aqui a entrevista que está sendo baseada nesse livro. Então, nós já tivemos a oportunidade de estudarmos três capítulos desse livro. O primeiro, que fala sobre as alianças, nós já dissemos aqui que para conhecermos, por exemplo,. É esse pacto de Deus com Israel e com a, com a igreja, né? falar desses dois povos, Israel e igreja, dentro desse projeto de Deus para a salvação da humanidade, é muito importante nós conhecermos sobre as alianças, o professor Salo já explicou aqui o que é uma aliança, o que é uma aliança condicional, uma aliança incondicional, já estudamos aqui sobre a Aliança Abraâmica, Aliança Mosaica, Aliança Palestina, Aliança Davídica, sobre a Nova Aliança. Foi uma série de entrevistas, de programas aqui que falamos sobre as alianças. Se você não teve a oportunidade de assistir, você pode ir lá no YouTube, que esses programas estão disponíveis. Também estudamos sobre as 70 Semanas de Daniel. Esta profecia que eu considero uma das profecias mais extraordinárias da Bíblia, que é a ocasião em que o anjo fala a Daniel acerca das 70 semanas que estão destinadas sobre o teu povo e sobre a tua cidade, ou seja, o povo judeu e a cidade de Jerusalém. E nós já comentamos aqui, inclusive mostramos o gráfico, já explicamos aqui, o professor Saulo já explicou isso para nós, que já se cumpriram as 69 semanas que nós estamos aí nesse intervalo de tempo entre a 69 nona e a setuagésima semana de Daniel esse período de tempo indeterminado e hoje nós vamos falar sobre os últimos três anos e meios desta sexagésima nona semana que já se cumpriu né? então vamos falar aqui sobre o povo de Israel sobre o povo judeu para nós compreendermos melhor esta profecia. E se você estiver em casa, não é, é, pegue a sua Bíblia, seu caderno de anotações, a sua caneta, tenho certeza que esse programa será muito enriquecedor. E se você já adquiriu este livro, também esteja com o livro aberto aí no capítulo de número 4. É um privilégio, tenho certeza disso, nós estudarmos esse livro, né, ouvindo o próprio escritor explicando para nós esse assunto. Que é complexo, nós não temos dúvida disso. O assunto da escatologia é um assunto complexo, mas sem dúvida um assunto do interesse de todos nós, né? Que fala exatamente sobre o porvir, sobre o futuro. Professor Salo Soares, vamos falar sobre esses últimos três anos e meio da 69 semana, é né? Dessa profecia das 70 semanas, mas eu gostaria que o senhor me esclarecesse. Eu vou pedir para passar na tela, por favor. É, se existem no Novo Testamento profecias que comprovam. As promessas ao antigo Israel. Então, todos nós sabemos, já falamos aqui, que Israel foi o povo que Deus escolheu para a execução dos seus propósitos. Né? Deus chamou Abraão, de Abraão fez uma grande nação, e deste povo veio o Messias, né? que, que o próprio Deus disse a Abraão: Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Todo o Antigo Testamento gira em torno desta família, né? deste povo, desta nação. Que são os descendentes de Abraão, Isaque, e Jacó. E a pergunta é essa: se existe no Novo Testamento profecias que comprovam as promessas ao antigo Israel? Sim, existe. Mas por que existe? Quando Jesus é, começou a pregar o Evangelho, Sim. segundo a mensagem de João Batista que o apresentou, Jesus pregou o Evangelho do Reino. Isso. Mas que Evangelho do Reino? A instalação do reino na terra. Ele veio estar lá, o reino da terra, mas ele foi rejeitado. E os, os discípulos que acompanharam Jesus, aqueles que permaneceram junto dele, eles tiveram uma concepção maior do que Jesus queria falar, porque certamente, mais intima, intimamente, ou na intimidade, Jesus, eles conversavam com Jesus. E quando terminou toda a obra de Cristo, morreu na cruz, Jesus vai subir, capítulo 1 de Atos, ele diz: Olha. Ah, eu vou embora e, e, e Lucas escreve, olha, ele passou 40 dias falando no que respeita ao reino de Deus, Isso. que é a igreja. Os discípulos ficaram preocupados e agora e o reino de Israel e as profecias do Antigo Testamento e aquilo que se falou. Como vai acontecer aí na hora que Jesus está subindo, vai subir ao céu, alguém lhe pergunta. Quando perguntaram a Jesus, Senhor, restaurarás tu neste tempo o reino de Israel? Ou seja, nesse período que nós vamos evangelizar a Terra, levando o Evangelho da Graça, da Tua morte na cruz, da Tua ressurreição, da Tua obra, enfim, é neste tempo, ou seja, no período da Igreja, que Tu vai restaurar o reino de Israel? Ao que Cristo respondeu, não vos pertence saber os tempos ou as estações que o Pai estabeleceu para o seu próprio poder. Os discípulos deveriam deixar isso com o Pai. O assunto não pertencia a eles. Seu trabalho era a pregação da igreja. A gente também vê isso no discurso do apóstolo Pedro. Ele entendeu perfeitamente. Depois que o fogo caiu, a mente abriu, a, a, as mensagens que Cristo falou, o que eles tinham lido no Antigo Testamento, ficou claro. Eles a... compreenderam, né? Isto houve uma iluminação. uma iluminação. Aí no discurso de Pedro, no capítulo 3 de Atos dos Apóstolos, ele diz aos judeus que se arrependam, para que seus pecados sejam perdoados. E em seguida fala sobre o tempo da volta de Cristo em glória. Aí Pedro diz, falando sobre Cristo na sua vinda em glória. O qual convém que o céu contenha até os tempos da restauração de tudo, ou seja, Cristo está no céu, mas não vem agora. O céu vai conter ele, ele vai ficar no céu até os tempos da restauração de tudo, quando ele vier em glória para começar a restauração dos quais Deus falou pela boca de todos os seus santos profetas, desde o princípio. E todos os profetas, desde Samuel, todos quantos depois falaram, também anunciaram estes dias, ou seja, os dias da igreja, este momento que está acontecendo, como também o que vai acontecer depois. Aí. Pedro vira-se para ele, agora aponta para ele e diz assim: Vós sois os filhos dos profetas e do concerto que Deus fez com nossos pais. Ou seja, a mensagem da restauração de Israel é um concerto com nossos pais. Não é este concerto que Cristo morreu na cruz. Não, é um concerto antigo com os profetas da antiguidade. Aí ele emenda e diz assim: Dizendo a Abraão que Deus disse tua descendência serão bendita todas as famílias da terra. Atos 3, 19, 21, 23 a 25. Então, mas o que é que Pedro quer dizer? Pedro diz, primeiro, há um tempo futuro e específico, para quê? Para a restauração de todas as coisas. Dez, quando chegar o tempo para a restauração, é que Cristo, o único que pode fazer a restauração, Retornará do céu, que é a vinda de Jesus em glória, depois da grande, a grande tribulação. tribulação, a fim de restaurar, observe, para os filhos dos profetas, isto é, os judeus, versículo 25: o que todos os profetas falaram? O que foi que todos os profetas falaram? A restauração do reino davídico e ocupação do trono de Davi. Pedro está falando isso para Israel. Ele está pregando o evangelho. Mas ele aproveita para recordar que há uma profecia que ela se cumprirá. Não agora, porque este momento é, é, é o momento da pregação do evangelho da graça. Isso. O céu vai conter Cristo. Cristo vai estar lá até o momento em que tudo isso terá o seu começo, ou seja, a restauração de todas as coisas. É interessante, professor, nós percebermos né, que é, Jerusalém já foi restaurada, né, o povo judeu já voltou à sua pátria, né, desde maio de 1948, mas o reino ainda não foi restabelecido, não tem um rei em Israel, tem um primeiro-ministro, né? E esse reino só será restaurado, na verdade, quando o Messias vier em glória, né assim? Então nós estamos nesse intervalo de tempo entre a sexagésima nona e a septuagésima semana de Daniel. Quando a Igreja for arrebatada, começa o período sombrio da grande tribulação, que é o que nós chamamos de septuagésima semana de isso. Daniel. Não é isso? isso? E aí é, é cumpre-se é, literalmente as 70 semanas. Hum. No final. Dessa 70 semana é que Cristo desce do céu com poder e grande glória, e aí ele vai julgar as nações, vai lançar o anticristo e o falso profeta lá no Lago de Fogo e vai implantar o reino milenial. E é aí que vai se cumprir esta profecia não é? Sim, do restabelecimento do reino. Inclusive, eu costumo dizer que. Nós já tivemos a oportunidade de comentar aqui no programa que dentre as profecias que foram Anunciadas pelo anjo Gabriel à Virgem Maria, né? Que ela estava grávida, que, que ela iria dar à luz um filho, e que ele seria chamado de Emanuel e que ele seria grande, isso aí já se cumpriu. Mas há uma, uma profecia, uma promessa que o anjo fez à Virgem Maria, que não se cumpriu, né? É. Que Deus iria entregar àquele filho o trono de Davi, seu pai. Então, no sentido literal. É claro que Jesus ele é ele é rei, ele domina tudo e todos, né? Ele é soberano, mas sentar-se no trono isso ainda não ocorreu. Não, ok. É algo que vai acontecer exatamente. Ele está sentado no trono do Pai. Do Pai. <laughs> não no trono isso, dele. É, Exato. Então, no reino milenial, então é que esse reino será restabelecido, né? Quando Cristo estiver reinando sobre o mundo inteiro a partir de Jerusalém. Inclusive nós somos pré-milenistas, e nós cremos nisso. Nós cremos que o reinado de Cristo, ele é literal, será um período de mil anos, Jesus reinando sobre o mundo inteiro a partir de Jerusalém. E quando é que esse reino será restabelecido? Exatamente no período do reino milenial. O professor Islandido, e os apóstolos? Criam um tanto na mensagem do Antigo Testamento Sim. e na profecia das 70 semanas, que Pedro está falando sobre ela. A restauração de Israel, como o senhor acabou de falar, ela só acontecerá quando acontecer a semana de número 70. 70, que é o período da grande população. Muito bem. É, pode passar a tela, por gentileza? Então, nós vamos ainda é, pedir para o senhor citar mais algumas profecias né, acerca desse. Restabelecimento, a acerca das profecias de Israel que se cumpre no Novo Testamento. Israel sempre foi uma nação desobediente. Quando ela saiu do Egito, ela veio com dois tipos de pecado: rebeldia e idolatria. A idolatria foi curada no cativeiro babilônico, mas a rebeldia nunca foi curada, será curada na grande tribulação. Assim, quando Jesus desce o Monte das Oliveiras, montado no jumento para entrar em Jerusalém, ele chorou amargamente. Aí, quando Jesus, montado sobre um marinho, descia o Monte das Oliveiras em direção a Jerusalém, vendo a cidade, chorou sobre ela e dizendo, Ah, se tu conhecesses também, ao menos neste teu dia, o que a tua paz pertence. Ou seja, Jerusalém, vocês esperaram, para uma paz eterna. Você, os profetas falaram, vocês cantaram no templo, os cantores levitas cantaram isso no templo. Mas vocês se esqueceram, vocês pecaram, vocês não se prepararam. Ah, se vocês conhecessem o que a tua paz pertence. Mas agora isto está encoberto aos vossos olhos, porque dias virão sobre ti. Em que teus inimigos te cercarão de trincheiras e te sitiarão e te estreitarão de todas as bandas e te derribarão, a ti e a teus filhos que dentro de ti estiverem, e não deixarão pedras sobre pedras, pois que não conheceste o dia da tua visitação. Quem estava visitando? Deus em carne. Incrível. Ah, se vocês soubesse este dia! Ah, se vocês entendessem, se vossos olhos tivessem aberto para entender este momento, ou seja, se eles tivessem entendido, era naquele momento Jesus entrando em Jerusalém montado no jumento, como Zacarias 9:9 fala, era naquele momento que Deus restauraria Israel para sempre. Mas eles não entenderam. Não entenderam. Jesus entrou para morrer por ordem do filho de Abraão. É, quando nós estudamos a profecia de Jeremias nós vamos perceber que há muita semelhança entre o ministério de Jeremias e, e o próprio Cristo, né? Então, Jeremias pregou para a sua nação e foi rejeitado, né? Foi desacreditado. As pessoas não creram na mensagem de Jeremias. Só que Jeremias amava o povo de Jerusalém, não é? É. Sim. E Jeremias foi aquele profeta que viu o cumprimento da profecia, ele viu quando Nabucodonosor invadiu Jerusalém, ele viu os judeus sendo levados para a Babilônia, e aí ele escreve o livro das Lamentações, né, que é uma espécie de um cântico fúnebre, é, lamentando tudo o que ocorreu com Jerusalém. E em certo aspecto nós vamos perceber isso na vida de Jesus, né, que Jesus também trouxe a mensagem, mas ele foi rejeitado pelo seu próprio povo. Né? Em João capítulo 1, versículo 11, João diz isso, que ele veio para o que era seu e os seus não o receberam. Então Jesus chora diante de Jerusalém exatamente por conta da sua incredulidade e pelos, pelo que eles iriam é, é, vivenciar, né? as experiências amargas e dolorosas que, em parte, se cumpriu no ano 70 da era cristã e, em parte, vai se cumprir no futuro, no período sombrio da grande tribulação. Então, assim como Jeremias foi rejeitado pelo seu povo, o próprio Jesus também foi rejeitado pelo próprio judeu. Assim, Jesus de Nazaré. Ele, ele, ele fez os milagres. Os profetas, quando profetizaram da chegada do Messias, eles deram pistas. E as pistas eram os milagres que iam acontecer. A simplicidade do Messias. E Jesus, quando é, é, apareceu a, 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 em Jerusalém, ali fazendo as obras em Israel, ele criou as pistas, ele deu as pistas. Mas o problema é o seguinte. Os olhos deles estavam como que vendados. Mas por quê? É que Deus não abriu. Por que Deus não abriu? Porque era rebelde, invejosos, mentirosos, gananciosos. Aí Jesus diz, repetindo, Ah, se tu soubesse o que a tua paz pertence. Ou seja, ah, se vocês entendessem que sou eu a vossa esperança. Ah, se vocês entendessem o que eu vim, vim para fazer com vocês. Mas isto está encoberto a vossos olhos. Olha, Jerusalém será destruída. E vocês também serão levados cativos. Aí, esta foi a mensagem de Jesus para Jerusalém e seus habitantes. Muito bem, passa a tela por gentileza. Acredito que há outras profecias que o senhor vai citar também, não né? É. Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas, sim, essa sim, palavra Mateus, de Jesus. De é, si. Outro lamento. Aí, Jesus já estava é, entrando em Jerusalém, já estava em Jerusalém, disse, Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas, e apedreja os que a ti são enviados. Veja o outro lamento. Quantas vezes que eu ajuntar os teus filhos, ou seja, o povo, como a galinha junta os seus pintos debaixo das asas. E tu não quiseste, eis que a vossa casa ficará deserta. Porque eu vos digo que desde agora não me vereis mais, até que digais: Bendito o que vem em nome do Senhor. E está falando da vinda dele em glória. Cristo morre, praticamente desaparece da vista do povão, agora só com os discípulos na sua ressurreição, e Jerusalém só vai ver Cristo. Quando ele vir em glória para Jerusalém, e ele disse: antes de morrer, Jerusalém será pisada pelos gentios até que a sua plenitude se complete. O que, é que Jesus está dizendo? Quando o tempo dos gentios terminar, eu virei. Eu virei para resolver esse problema aqui. Muito bem. E ele também profetiza sobre a igreja. Cristo disse que o reino seria tirado de Israel e dado a outro povo, 21, 43 de Mateus. E Pedro, na sua primeira epístola, diz, no capítulo 2, versículo 9, diz que a igreja agora está, no, no atual tempo, está ocupando o, o, lo, o lugar de Israel. Porque lá em 19 de Êxodo, ele diz assim, o Senhor quando chama Israel, é, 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 povo eleito, nação santa e sacerdócio real. Aí Pedro, na sua primeira epístola, é capítulo 2, versículo 9, diz, vocês antes não era povo, mas agora é povo santo, nação eleita e sacerdócio real. Aí os anjos, comprovadamente, cantam em Apocalipse, capítulo 5, versículo 9, esta chamada da igreja, cantando para Jesus. Talvez até neste momento agora, digno és de tomar o livro e desatar seus selos. Porque foste morto e com teu sangue compraste para Deus homens de toda a tribo, nação e língua, e os fizestes reis e, e sacerdotes. sacerdotes sobre a terra. Professor Givanildo, nós, a igreja de Cristo, somos reis e sacerdotes sobre a terra. É muito bom nós lembrarmos isso aos nossos telespectadores, né? Que no Antigo Testamento Deus agia no mundo através de Israel, né? Deus levantou juízes, reis, profetas sacerdotes e a gente pode dizer que Israel no antigo pacto, na antiga aliança era o agência o povo pelo através do qual Deus se manifestava Deus se revelava, né? praticamente tudo que Deus fez no antigo testamento né? a partir do, do livro do êxodo de forma mais específica ou a partir do capítulo 12 de Gênesis é através da nação de Israel hoje a igreja é essa agência através da qual Deus se revela ao mundo. Né? Praticamente tudo que Deus faz no mundo, Ele faz hoje através da igreja. É claro que é, Israel tem um lugar de destaque ainda no propósito de Deus, é claro que Deus ainda voltará a sua atenção para o povo de Israel, principalmente no período é, da grande tribulação, quando haverá essa conversão do povo judeu, e principalmente no período do reino. Onde Cristo vai reinar sobre o mundo inteiro a partir de Israel, a partir de Jerusalém. Mas é claro que hoje Deus está agindo no mundo através da igreja. É muito interessante essas palavras de Pedro, porque ele diz que nós somos a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa e o povo adquirido. Ou seja, em outras palavras, Deus está agindo no mundo hoje através da igreja. Israel continua como nação e é claro que existem profecias existem promessas ainda para a nação de Israel que terá o seu cumprimento no futuro mas que hoje Deus está agindo no mundo através da Igreja e quero acrescentar ainda é, é, dizendo o telespectador está está ouvindo e vendo que tanto Israel foi levantado como a Igreja foi levantada por causa do pecador Deus levantou dois povos Israel foi levantado, negligenciou, ele levanta a igreja para fazer o trabalho, a igreja sobe, Israel volta novamente para fazer ou dar continuidade ao trabalho da igreja. Tudo porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho único para morrer pela humanidade. Então, tanto Israel quanto a igreja estão inseridos nesse grande projeto Sim. que é a salvação da humanidade. Né? Vamos pedir para passar a tela, por gentileza? Então ainda tem outras profecias, não né? é? A igreja seria edificada. Esta é a profecia das mais conhecidas. É, a igreja seria edificada por Cristo e jamais as forças do mal iriam prevalecer contra ela. Eu fico boca e aberto quando as pessoas começam a dizer meu Deus, e tua igreja? Deixa a igreja com Cristo. Cristo é o cabeça da igreja. Qualquer coisa ou coisa que for atingir a igreja tem que passar pelo seu cabeça se seu cabeça permitir que é Cristo a igreja passa uhum. se não permitir não também não passa essa profecia está em Mateus 16 17 e 18 quando Jesus diz a Pedro quando ele pergunta a, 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 a eles quem diz o, o, os homens que eu sou aí Pedro diz assim tu és o Cristo filho do Deus vivo Aí Jesus responde: Bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, ou Simão filho de Jonas, porque não foi a carne nem o sangue quem tu revelou, mas meu pai que está nos céus. Pois eu também te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Sobre esta palavra que pedro falou sobre o cristo redivivo é que a igreja foi está sendo edificada edificarei na morte e ela está sendo continuada continui, é, sendo continuada até que o número de salvos que completa a igreja seja arrebatado é por cristo é, é bom nós lembrarmos isso não né, que tanto a nação de israel quanto a igreja são dois povos indestrutíveis né? Se nós estudarmos a história de Israel, nós vamos perceber que desde a sua origem, vamos pensar, pensar aí em milênios, né? É, milênios essa nação, vamos pensar aí mais ou menos 3.500 anos, mais ou menos, que passou a existir como povo, como uma nação, né? Quando o povo saiu lá do Egito, quando o povo foi com destino à terra de Canaã. E se nesses 3.500 anos. Quantas guerras, quantas batalhas, quantas invasões estrangeiras a nação de Israel não vivenciou, o povo judeu não vivenciou, né? De guerras, de conflitos, de dispersões, mas Israel continua a existir no mundo, apesar do ódio das nações, apesar da fúria das nações. Inclusive Israel ainda irá enfrentar grandes e terríveis batalhas, como por exemplo, a batalha de Gog e Magog, como por exemplo, a batalha do Armagedon, mas é impossível que a nação de Israel deixe de existir. É impossível que o povo judeu seja exterminado. E o mesmo podemos dizer acerca da igreja. A igreja tem mais ou menos dois mil anos de história. Não é? São dois mil anos de perseguições, são dois mil anos aproximadamente de pelejas, de batalhas. Muitos desejaram exterminar o cristianismo, desejaram exterminar a igreja, mas não conseguem. Tanto Israel quanto a igreja. Permanecerão na sua marcha, na sua trajetória e viverão pelos séculos dos séculos, porque tanto Israel quanto a igreja têm uma promessa de serem povos indestrutíveis. Mas há uma outra profecia que o senhor iria citar, professor? É, essa profecia que está aí no capítulo 14 do Evangelho de João, de 1 a 3, é uma profecia extraordinária. Na noite em que Jesus foi traído, os discípulos estavam é, é, entristecidos, porque ele estava dizendo que ia embora, ia morrer, depois ia embora, eles ficaram tristes. Aí, ele, como amigo e consolador que é, disse: Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus. Por que ele disse, crede em Deus, crede também em mim? Porque Israel já acreditava em Deus. Deus está, tinha dado a lei e eles sabiam. Que Deus tinha mostrado a ele, e eles confiavam. Só que o, o Jael é, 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 que precisava se converter, não acreditava muito, mas aqueles discípulos acreditavam em Deus. Aí Jesus disse, crede em Deus, mas crede também em mim. Olha, se não é que na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou lhe teria dito. Pois vou preparar o lugar. E se eu for, isto é, na Bíblia corrigida. Na Bíblia atualizada, quando tirada direto. É quando eu for, não é dúvida, é uma certeza. Se eu for ou quando eu for, e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo. Aí eu acho lindo agora, para que onde eu estiver, estejais vós também. Versículo 18: Não vos deixareis órfãos, voltarei, voltarei para, para vós. vós crede em Deus, ele disse, uhum. crede também. também em mim. Porque os judeus haviam crido no Pai, Jeová. É. Agora precisavam ter, crer também em Cristo, é. né? É. Como o Messias, como o enviado, né? Eu diria que esse é um dos grandes pecados de Israel, ter rejeitado Jesus como o Messias, né? E é por isso que na grande tribulação, eles serão enganados pelo anticristo, que vai se passar como sendo o Messias. O senhor está dando o um livro sobre o profeta Zacarias e vê que lá está escrito não no capítulo 11. Eu enviei o meu pastor e foi rejeitado. Foi rejeitado. Mas eu enviarei o pastor devorador, parece-me que comerão ou roerão até as vossas unhas. Imagina tudo isso porque rejeitaram Jesus. Mas por que é, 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 é essa ação divina contra Israel? Porque eles foram avisados, eles foram trabalhados, eles viram o milagre. Não existe uma nação que contemplou. Tantos milagres feitos Israel. É verdade. Israel viu milagre no deserto. Israel viu milagre por toda a sua vida. É, é, Para o senhor ter uma ideia, é, no deserto que Israel passou 40 anos, eles murmuraram dez vezes contra Jeová. E nas dez vezes eles tinham visto os milagres que Deus fez, as operações divinas. E ele escreveu: depois que passa a verdade, Deus é Deus. Quando o anjo visitou o Judeão, se o, o Senhor é contigo, varão valoroso? Foi que Geão disse, se o Senhor é comigo, cadê as bênçãos? É ele não fez tanto milagre, por que não está fazendo agora? Observava que eles criam, mas para aquele momento estavam desesperados. Foi preciso o anjo de Géadideão para fazer prova, para mostrar que Deus continuava com ele. Muito bem. Passa a tela, por favor. De onde vem a controvérsia das escolas de interpretação pós-MESO? E pré-tribulacionista. Nós vamos entrar agora, professor, na realidade, é, no que eu considero aí uma das áreas mais polêmicas né, da escatologia. Você já deve saber disso, né, que esse é um dos assuntos mais polêmicos. Nós temos presenciado, assistido debates calorosos né, desse, desse debate quase que interminável. E eu, eu vou até dizer: enquanto a igreja estiver na terra, é, esse debate vai continuar, assim. Pessoas que vão defender o pré-tribulacionismo, o meso ou mid-tribulacionismo e o pós-tribulacionismo. Quando a igreja for arrebatada, aí sim as discussões vão acabar, né? Porque aí vamos saber qual realmente é a escola que estava correta na sua interpretação. E é claro que nós teremos oportunidade de comentar sobre esse assunto, porque é um dos assuntos que está tratado no livro, né? Do professor Saulo, essas controvérsias sobre o arrebatamento da igreja, que também está no capítulo de número 6. Nós faremos entrevistas de forma mais específicas sobre esse tema, sobre esse assunto. É? Nos próximos programas, nas próximas entrevistas, nós vamos falar com mais detalhes sobre essa escola de interpretação pré-tribulacionista, mid- ou mesotribulacionista e pós-tribulacionista. Mas hoje, professor, nós gostaríamos de entender essa controvérsia, de onde vem, como começou, de onde surgiu. Hoje, hoje, eu gostaria que o senhor não explicasse essas escolas hoje. Eu queria que o senhor falasse sobre a origem, do início, onde começou essa controvérsia, não é? Em que em que momento da história é, surgiram três interpretações para uma mesma profecia. No final do primeiro século e por todo o segundo século e começo do terceiro século, a escola de Alexandria, a escola de teologia de Alexandria, que tinha Filon, né? Clemente, é, Parteno e no final Orígenes, esses quatro homens eram craques em filosofia grega. Eles foram treinados, eles, ele, ele, eles amavam a filosofia grega. E os escritores gregos, eles ao estudar a história do, da, dos seus deuses, eles perceberam que os deuses gregos eram deuses que praticavam imundice. Então foi o que eles fizeram. Eles alegorizaram as histórias dos deuses gregos. Quando vieram para a igreja, aceitaram Jesus, esses filósofos aceitaram Jesus, aí eles viram que Deus exigiu o holocausto. Exigiu é, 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 a morte dos cananeus. Aí eles alegorizaram também. Daí partiu as alegorias. Ou seja, a Bíblia diz uma coisa e eles interpretam de outra maneira. Eles Isso interpretam é de uma forma alegórica. alegórica. Né? Desprezando o sentido literal do texto da profecia. E como o senhor já avisou, nós cremos na literalidade Isso. das profecias. Isso. Assim, a escola de Alexandria influenciou na interpretação do arrebatamento da igreja. Essa cidade, que foi um importante é, local de ensino teológico, ela influenciou sobre se a igreja iria passar ou não para, para, pela grande tribulação. A questão era a interpretação de texto. Então, na metade do segundo século, o pensamento de que a Bíblia deveria ser interpretada alegoricamente passou a ser a única interpretação viável. Antes ainda havia as brigas, mas na metade ou no princípio do segundo século começou, porque foi a época que a única escola da época mandava na teologia. É cristã. Essa interpretação teve uma influência tão significativa. Que a igreja, mesmo crendo na existência do céu e do inferno, negligenciou e racionalizou longas passagens proféticas que tinham a ver com Israel e o seu reino, frequentemente mencionado no Antigo Testamento. Qual era o propósito? Por que eles negligenciaram? Começou a ideia: vocês mataram o filho de Deus. Como vocês mataram o filho de Deus, Deus rejeitou vocês, deserdou, vocês não têm mais terra de Israel. Israel não tem mais terra, não tem Canaã, não tem é, nenhuma promessa futura válida para vocês. Agora tem uma coisa, vocês herdaram as maldições, vocês vão sofrer, vocês vão ser perseguidos, vocês vão sumer, ser mortos, porque Deus amaldiçoou vocês. Essa era uma interpretação dos filósofos acerca de Israel. Isto. E isto, como os acadêmicos gostam muito de filosofia, gostam muito de fulano disse, ciclano disse, e, e põe no seu repertório de mensagem, de cânticos, é o que fulano... E fulano falou, eles aceitaram. E assim, durante por essa época e por todos esse, esses anos e séculos, isso foi tomado conta. A, a, essa ideia de que Israel perdeu porque matou Jesus ficou tão arraigada que eles começaram a menosprezar Israel e dizer que Israel estava condenado. E tinha um problema. Qual era o problema? É que Israel poderia aceitar Jesus como Salvador, mas teria que vir para a igreja e deixar de ser Israel. Em outras palavras, Israel só seria continuado na igreja, mas não mais como Israel, mas como um povo salvo. Portanto, Israel desapareceria como povo, como indivíduo e como nação. Iriam desaparecer para sempre. Essa era a mensagem dos pais da igreja. Muito bem, nós voltaremos a tratar desse assunto, porque com certeza esse é um dos assuntos mais polêmicos né, da escatologia, essa questão dessas escolas de interpretação pré-tribulacionista, meso ou midi-tribulacionista e pós-tribulacionista, mas deixaremos isso para um outro momento, né? E nós vamos a um breve intervalo. E na volta nós estaremos respondendo algumas perguntas, nós estaremos lendo algumas mensagens que foram enviadas aqui para nós através do WhatsApp do programa. Tenho certeza que você deseja conhecer mais acerca desse assunto, né? Tão polêmico, mas também, por que não dizer tão maravilhoso, né? Tão empolgante, tão envolvente. E continue conosco, né? A gente lembra que nas segundas e terças-feiras, aqui nos instantes finais, nós estamos naquela temporada estudando sobre a atualidade da mensagem dos profetas maiores e nas quartas-feiras nós daremos continuidade a essa entrevista com o professor Salo Soares, falando acerca de Israel, da igreja ontem, hoje e amanhã. Temos muito ainda para aprender e eu tenho certeza que você estará aprendendo conosco. Nós vamos a um breve intervalo e voltamos dentro de instantes. Até já. Estamos de volta com o programa Instantes Finais e nesse momento nós estaremos lendo algumas mensagens, estaremos respondendo algumas perguntas que foram enviadas para nós através do WhatsApp do programa. Mas deixa eu fazer um pedido a você. É, sempre que você enviar uma mensagem ou uma pergunta, por favor, se identifique, diga o seu nome, qual é a sua igreja. Qual é o seu bairro, sua cidade, para que nós possamos ler aqui no programa? Nós recebemos dezenas de mensagens diariamente é, ou de perguntas anônimas e fica difícil a gente responder sem saber quem está fazendo a pergunta ou quem está enviando a mensagem. Então, por gentileza, se identifique. Nós teremos o maior prazer de responder a sua pergunta, tirar a sua dúvida ou mesmo ler a sua mensagem aqui nos instantes finais. Vamos à primeira pergunta. Edmilson, lá de Tracunhaém, pergunta: A paz do Senhor. O anticristo já está em nosso meio, né? Então, quero enviar saudações ao nosso querido irmão Edmilson e aos nossos irmãos aí da cidade de Tra -cunha em aqui no estado de Pernambuco. Professor, a gente apresenta isso como uma possibilidade, correto? Sim, é uma possibilidade. Se, se a igreja for arrebatada nestes tempos, nesses dias com certeza, ele, ele já está. Ele já no mundo. está. Se a igreja demorar 50 anos, ele ainda vai nascer. Isso. Tá certo? Exato. Então ninguém pode afirmar com segurança se ele está ou se não está. Exato. Certo? É, é bom nós lembrarmos que durante o decorrer da história né, é, é muito comum as pessoas quis, querer ligar um personagem com o é. anticristo. né? É. E isso é muito comum. É, fulano é o anticristo, Beltrano é o anticristo. Eu acho isso muito perigoso, né? Nós sempre tem, temos muito cuidado para não dar nomes aos personagens, porque corre o risco de essa pessoa vir a óbito, essa pessoa morrer e ou deixar bem claro que ele não é o anticristo e de repente surge outro personagem, outra pessoa. O que nós apresentamos é sim como uma possibilidade. Não podemos dar nomes, não podemos dizer quem é o anticristo. Agora nós podemos dizer que será um líder político que vai governar o mundo durante o período tribulacional. Será sem dúvida um homem de uma capacidade extraordinária, né, que será usado por Satanás. E eu quero lembrar aqui mais uma vez a obra do professor Saulo Soares, né? Que ele fala exatamente sobre a grande tribulação, o palco do anticristo. Você vai lendo esse livro, esta obra, você vai conhecer melhor as profecias que dizem respeito a esse homem que é chamado de homem do pecado, filho da perdição, que irá dominar o, o mundo no futuro, mas não podemos ainda afirmar que ele está no mundo, né, esse professor? Observe, professor Ivanildo. Esses essas pessoas que querem like Joga na, nas redes sociais, por exemplo, que Trump seria o anticristo, que Macron seria o anticristo, que o genro de Trump seria o anticristo. Porque Qualquer coisa ele assimila. Na verdade, como nós conhecemos, o anticristo é chamado chifre pequeno. Sim. Daniel 7. Sim, sim. Chifre pequeno. Ele é um chifre pequeno que. Se levanta quando a igreja é arrebatada. E ele abre, foi dado a ele uma boca e olhos. Ora, se ele é um homem, ele já tem boca e tem olhos. Mas por que a, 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 o Espírito Santo mandou escrever, escrever isso. isso? É porque olhos, ele vai. Não é os olhos da cara, é? vai enxergar a necessidade e o que aconteceu. E uma boca para falar maldosamente contra Deus. Então ele vai se sobressair porque ele é um chifre pequeno. Chifre na Bíblia é significa poder. poder. Autoridade, né? Então ele tem sido um político de renome nacional, mas que não tem esse nome todo. Não seria um Macron? Não seria um Trump? Não seria outras pessoas com esse peso de nome? Seria, por exemplo, um, um secretário de Estado que não fosse muito conhecido, um deputado que fizesse alguma coisa, mas que não ficasse muito conhecido, ou praticamente desconhecido, um chifre pequeno, uma pessoa que teve um pequeno poder. É esta pessoa que será levantada. Por, por isso, há, há milhões de pessoas nestas condições na face da terra que poderia ser o anticristo caso a igreja fosse arrebatada. Em nossos dias, né? ele só será aceito e posto como líder depois que ele fala, depois que a igreja é arrebatada não é antes, certo? Antes pode até existir pessoas que tenha autoridade, porque o mundo está caminhando para a globalização, Sim. certo? O mundo será globalizado e antes que o anticristo que surgirá após o arrebatamento venha Haverá pessoas nesta posição de é, é, dominador de pessoas que, é, que governa os, os blocos econômicos, penso eu. Ou será de um peso internacional, um chefe do G20, um chefe do G7 e assim sucessivamente. Agora, pode acontecer, mas ele não é o anticristo. O anticristo é aquele que se manifesta após. O arrebatamento da igreja. Muito bem. Vamos ler uma mensagem que foi enviada para nós? É, Cristiano, lá da Igreja Presbiteriana das Graças, aqui em Recife, eu quero enviar saudações ao nosso querido irmão Cristiano, aos nossos queridos irmãos da Igreja Presbiteriana das Graças. O irmão Cristiano diz assim: A paz do Senhor, professor Giovanni do Hermano, conheci por acaso o seu programa durante a quarentena e desde então acompanho juntamente com a minha família. Gostaria de parabenizá-lo pela coragem de denunciar os pecados da nossa nação. Oro e agradeço a Deus pela, pela vossa vida e pela vida de toda a equipe do programa Estados Finais, assim como pela vida do professor Saulo Soares, que tem sido fundamental em esclarecer a audiência a respeito da origem dos problemas pelos quais Israel ainda enfrenta. Deus lhes abençoe e lhes guarde. Amém, irmão cristiano? Amém. Que Deus abençoe o Senhor, a sua família, a sua igreja ficamos felizes em saber que o irmão está sendo abençoado e edificado através da nossa programação. Vamos ler mais uma pergunta. Lucimária lá da cidade de Custódia, aqui em Pernambuco. Eu aproveito para enviar uma saudação muito especial à irmã Lucimária e também aos nossos queridos irmãos da cidade de Custódia. Ela diz: "A paz do Senhor, excelentíssimos professores. Gostaria de saber se Israel depois da grande tribulação, voltará a viver na terra? E se nós, como igreja arrebatada, ficaremos juntos com Israel? São duas perguntas. Vamos logo à primeira, professor. É, se Israel, depois da grande tribulação, voltará a viver na terra? Na verdade, a grande tribulação é para purificar a nação De Israel. corporativa. Não é apenas o indivíduo, é a nação por inteiro. Como o senhor já deve ter falado no programa de Finais, Cristo vem, fará o julgamento das nações vivas, bode e oveia os pequeninos irmãos, e estes pequeninos irmãos que é Israel, também vai passar pelo julgamento. E esta nação, Israel, como capital Jerusalém terrestre, ela será a capital financeira política e religiosa do mundo. Isaías aqui no capítulo 2, versículo 1 e 2, só quero ler esses dois versículos, 2 de Isaías, versículo 1 e versículo 2. Visão que teve Isaías, filho de Amós, a respeito de Judá e de Jerusalém. E acontecerá nos últimos dias que se firmará o monte da casa do Senhor, no cume dos montes, e se exalçará por cima dos outeiros, e concorrerão a ela todas as nações. Está aí que Jael habitará na terra, no reino Melinar, e ele é a nação paradigma daquela época. Muito bem, então, primeira pergunta. Se Israel depois da grande tribulação voltará a viver na terra sim, porque haverá o julgamento das nações e Israel terá o privilégio sim. de estar na terra em corpos físicos e naturais durante o reino milenial de Cristo. Eles serão os mais privilegiados no sentido humano, né? Porque a igreja estará em corpos gloriosos e incorruptíveis, mas no sentido humano, Israel será o povo mais abençoado da terra, porque Jesus estará reinando sobre o mundo inteiro a partir de Jerusalém. A segunda pergunta da nossa irmã Lucimária é: E se nós, como igreja arrebatada, ficaremos juntos com Israel? Pronto, essa pergunta é bem interessante, né? Porque a igreja estará em corpos gloriosos e incorruptíveis, e Israel estará em corpo físico aqui na terra. Como será esse relacionamento entre Israel e a igreja? De forma mais específica durante o reino milenial. Acreditamos, professor Givanildo, que a igreja estará na nova Jerusalém, uhum. correto? E a igreja trabalhará aqui na terra. Porque Jesus disse assim aos discípulos, quando na regeneração ele está se referindo à regeneração dessa anarquia, dessa política, desse governo, à regeneração da terra do reino milenar. Vocês vão sentar sobre doze tronos para julgar as doze tribos, tribos de Israel, falando aos apóstolos. Quanto aos gentios, tem uma parábola lá em Lucas, se não me falha a memória, capítulo 19, versículo 11, que fala de, de alguém que viajou e deu minas para as pessoas multiplicar. Teve um que multiplicou uma mina e produziu muito. Certo? E outro produziu media, mediamente e outro menos. Aí, conforme os escatólogos, ele diz que o texto que o Senhor, que Jesus contando essa parábola, diz: servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei, toma conta de dez cidades. Toma conta de cinco cidades, ou e outro toma conta de duas cidades. Seria esse o trabalho. Da igreja no reino milenar. Ou seja, anjos que trabalham em prol do, do homem hoje, como Hebreus 1 e 14. 14 fala. Uma parte deste papel de administrar caberá da igreja. igreja. Então a gente pode dizer que durante o milênio Israel estará na terra em corpos físicos e naturais. Desfrutarão dos privilégios do milênio, né? longevidade, paz, fartura, abundância, justiça na terra, mas a igreja estará numa posição mais privilegiada, porque a igreja estará em corpo glorioso, incorruptível, estará reinando com Cristo. Então, podemos dizer que a igreja terá uma, uma ação. É, semelhante a dos seres angelicais, né? que vem à terra para trazer anúncio, para dar livramento, para suprir necessidade. Então, diria que a igreja estará também reinando com Cristo, né? digamos assim, administrando as cidades aqui no mundo é, como os anjos atuam hoje. Sim, senhor. Muito bem, vamos ler mais uma mensagem? Arnaldo Cirilo, de Bahia, lá na Paraíba, ele diz, a paz do Senhor, professor Givanildo, continua acompanhando o programa, fiz o pedido do livro Israel e a Igreja, do professor Saulo Soares, já vou acompanhar o programa com o livro. A irmão Arnaldo, Deus abençoe. O irmão Arnaldo, ele é um internauta, um dos assíduos, né? sempre que nós assistimos, acompanhamos o programa pelo YouTube, sempre percebemos lá, o irmão Arnaldo se identifica, sempre envia mensagens. Deus abençoe o Senhor e quero enviar também uma saudação aos nossos queridos irmãos aí do estado da Paraíba, nossos vizinhos e também aos nossos queridos internautas que acompanham o programa Instantes Finais pelo YouTube. Vamos ler a próxima pergunta. Alexandre lá de Jaboatão, eu quero enviar saudações ao querido irmão Alexandre e também aos nossos queridos irmãos aí de Jabotão com exclusividade ao pastor Paulo Cristóvão, que é o pastor aí da cidade em Jaboatão e também aos nossos queridos alunos seminaristas aí da, da Esteadeb em Jaboatão. O irmão Alexandre diz assim, quando Israel espera o Messias, eles têm o Messias como um Deus ou um enviado? Muito, muito boa pergunta do irmão Alexandre, né? Na verdade, o, o povo de Israel, que não é messiânico, né, que são os judeus ortodoxos, que só crê no Antigo Testamento, né? não crê na inspiração do Novo Testamento, não receberam Jesus como Messias, eles ainda estão aguardando o Messias. Como esse Messias esperado pelo povo judeu? Ele espera como sendo o próprio Deus em carne ou apenas como enviado de Deus, como eram os profetas? Qual é hoje essa concepção do judeu acerca do Messias que eles ainda esperam? Isso sempre foi uma confusão na teologia judaica. Escribas e fariseus sempre discutiram isso. A coisa é tão séria que Jesus, quando pregou, uma da... ele enfrentou esse grupo de saduceus e fariseus e eles interpretavam os textos errados. Salmo 110, versículo 1 diz assim: Disse o Senhor ao meu Senhor. Ou seja, disse Adonai a Adonai. Assenta-te à minha direita até que eu ponha teus inimigos por os cabelos de teus pés. Ora, o grupo de Saduceus dizia que o Messias não era divino, não era Deus. Aí Jesus pergunta: Davi diz que o Messias é filho de... É, o Messias é filho de quem? Jesus pergunta: o Messias é filho de quem? Aí disseram: de Davi, ou seja, humano. Aí Sim. Jesus vem com a pergunta. E por que ele escreve, disse o Senhor, meu Senhor, assenta-te à minha direita? Aí a ficha caiu. Eita! O, salmo, o próprio salmista está dizendo que não é filho dele, é filho do, do Adonai, logo é Deus. Isso foi a confusão. E até hoje essa confusão perdura. Então a gente pode entender que alguns judeus creem que o Messias é o próprio Deus e outro é um enviado de Deus. A verdade é que, é, quando a igreja for arrebatada, que o anticristo estiver governando o mundo, é, os judeus olharão para ele como se fosse o próprio Messias. Uma melhor resposta para o irmão Alexandre de Jaboatão é adquirir o livro É Jesus de Nazaré o Messias? A gente trabalha com as profecias do Antigo Testamento sobre o Messias. Sim. Os pensamentos judaicos que ele disseram, o que eles esperam, o que eles querem, vai lhe responder, irmão Alexandre. Com muita propriedade. Com muita propriedade. Muito bem, nós estamos chegando ao final do programa, não né? e esse é um sentimento não apenas nosso, mas creio que seu também. A gente tem a impressão que a hora passa muito rápido e, como você já percebeu, há muito assunto a estudar ainda sobre Israel e sobre a igreja. Eu quero lembrar que nas segundas e terças-feiras, nós continuamos com a, nova, com a nossa temporada, a atualidade da mensagem dos profetas maiores. Nas quartas-feiras, às 21h30, essa entrevista com o professor Salo Soares, com reprise aos domingos, às 17h30. E, se Deus permitir... Nós ainda iremos é, continuar por alguns meses com essa abençoada entrevista. Se você ainda não adquiriu o livro, nós sugerimos que você adquira o livro porque você com certeza será ricamente abençoado. E principalmente tendo o privilégio de estudar esse livro em casa com a sua Bíblia e ouvindo as explicações do próprio professor Saulo Soares. Professor! Quero agradecer mais uma vez né, a sua presença e dizer o quanto a sua presença aqui é abrilhanta o nosso programa. Deus abençoe. Obrigado pela sua participação. Obrigado, digo eu, professor Givanido. Para mim é um prazer. Eu amo essa história de ensinar e ouvir, ouvir e ensinar. Muito bem. Até o próximo encontro, se Deus assim nos permitir. A paz do Senhor Jesus. Não esqueça, nós estamos. Nos instantes finais.